Você pode estar se perguntando, por que tem uma alcateia de tigres brancos perseguindo o Max? Uma coisa de cada vez. Vocês devem se recordar que eu fiz o modo sobrevivência tentando encontrar minha mansão usando apenas uma bússola. Eu simplesmente perdi minha casa. No final da série a gente encontra a mansão e aí termina. Não exatamente. Tem uma coisa que eu escondi de vocês há mais ou menos 6 anos atrás e tá na hora de revelar. No meio da série, cara, eu encontrei uma coisa. Simplesmente o boi branco. E por que eu não revelei num vídeo? Porque desde essa época eu já tava planejando uma nova série de sobrevivência. A Jornada Reversa. Onde a gente voltaria por algum objetivo e nada melhor do que um boi raro. Ah, e esse monte de tigre branco? Bom, meu mundo bugou depois que atualizou e tá tudo ao contrário. O mundo, pai. Fala tu. Então, se eu quiser chegar lá, a gente vai precisar de uma bússola e conseguir sobreviver, coisa que eu não sei. Eu fiquei tanto tempo sem jogar que eu não sei nem como joga Survivor Craft. Vou começar aqui, deixa eu explorar minha casa, vai que tem alguma coisa, né? Saudade da minha casa, né? Mal cheguei, já tô indo embora, né? Meu cavalo há 3 anos tomando banho. Desde que eu saí, ele ainda tá aqui, ó, tomando banho. A passagem secreta, lembro. Tu mata o inseto aqui, meio que abre. O que eu queria encontrar dentro da minha casa é uma lança, alguma coisa que me ajudasse. Mas se não tem, não tem problema. A gente vai assim mesmo. Pelo menos, sei lá, pegar uma parte do caminho. Eita! Que isso? Morri! Caçando boi branco, vem um tigre branco aqui na minha casa. Esse pá pode ser um bug também, tá? Tinha um cavalo meu que era preto. Aí atualizou pra versão mais recente e ele mudou de cor, tá ligado? Ó, outro tigre, mano. Bom dia. Já é de casa, né? Já virou de casa, né? Nojento, filho da mãe. Minha casa não é mais minha, pelo visto. Largado e pelado. Vou pular aqui, vai. Me explica que sorte é essa que eu tenho, mano. Eu saio no dia que é noite de lua cheia. Nem ressuscitar em paz eu consigo. Olha isso, cara. Vem com o pai, vem. Vem. Vem, vem. Dá um tapinha na bundinha pra ficar esperto. Quer saber? Putz, tu deu a volta? Não tava aqui, cara? Tô acreditando. Ai, caraca. Vamos por ali então, né, que é melhor. Aqui eu acho que vai, hein. Nem da minha casa eu consigo sair, mano. Tô invisível. Tô invisível. Bom, ficou dia. Agora tá melhor. Já não tem noite de lua cheia. É uma coisa... Eita, mas tem raio. Vou levar isso aqui, na moral. Chega de apanhar. 2 tochas e 1 espinho. Acho que é suficiente. Devo conseguir. É. Se tem é pra usar, né? Bom dia, seu tigre. Se fosse fácil sempre assim, hein? Mas isso aqui não vai durar muito, não. Vamos lá, vamos contornar. Contornar a casa. Sério? Um peixe. Um peixe, mano. Não vou conseguir pegar minhas coisas de volta. Tentador, né? Mas larga-te do caminho da tentação. O pau tá quebrando aqui, hein, fi? Que isso? Esse mundo é muito agressivo, cara. Tu fica na tua, hein, caramelo. Só coletar um pouco de madeira. Chuva? Peladão aqui andando na chuva vai dar uma hipotermia. Agora é raro encontrar tigre laranja. Catar as madeiras que a gente sempre precisa. Fazer fogueira, lança e um abrigo, mas... Ah, o problema do abrigo é que se você não fizer ele bem protegido, misericórdia. Cai um raio. Cara, se eu rodar aqui e a gente descobrir onde tá o logotipo... Talvez a gente consiga, né? Achar a direção que a gente tem que seguir. Vou fazer uma craft table. Vamos ver se dá pra dar uma melhorada. Senão eu vou morrer de gripe aqui. Joga aqui, joga ali. Foi. O resto pega pra aumentar o tamanho. Senão a gente vai acabar morrendo aqui. Tomar uma sopa de galinha. Tomar uma dipirona. Porque, pô, tem roupa, né? Fazer o quê? Vai pegar a gripe mesmo. Toda hora. Cara, eu gosto da dificuldade do Survivor Craft à noite, assim.
lobisomem pulando altão e tal, mas por outro lado, ele exagerou um pouquinho, né? Na dificuldade geral, assim, você passa fome toda hora, cansa fácil. Eu lembro que eu vi esse N de longe, eu acho que foi meio que da esquerda aqui. Vamos dar uma procurada, de repente a gente acha a caverna, né? Em que a gente fez meio que uma base. Se eu seguir reto pra lá, não sei onde, depois eu vou precisar da bússola. Provavelmente eu vou chegar no lugar que eu descobri o boi branco, né? Foi. Eu lembro desse lugar. Acho que foi aqui, hein? Foi uma das bases improvisadas que eu tinha feito. Começou a escurecer. Mas aqui eu lembro que não era um lugar muito seguro. Dá pra dar um save aqui num pedacinho desse? Bom, você é acordado com mordidas. Certeza. Ih, jogo, tu é todo ao contrário. Fala uma coisa e acontece outra. Frio tu não vai passar não, relaxa. Isso aí não tá pra gripe não, tá mais pra pneumonia. Falar assim, não, eu me curei, tá ligado? O jogo não me venceu. Mas o jogo tá me vencendo mesmo. Mas com certeza tem base melhor por aqui. Em algum canto. Se a gente procurar direitinho, a gente encontra. À noite, por exemplo, deve dar pra encontrar. Porque, como eu enchi de tocha, deve iluminar, sabe? Calma. Pior que tem uns pombinhos aqui, cara. Já tô doido pra caçar. Bem que isso aqui eu acho que nem carne tem, né? É canela e pena, basicamente. Caraca, que saudade, velho, aquela casa. Vamos deixar salvo lá. Bom dia. Vem não. O sortudo tá por aqui ainda? Cara, eu nem sei onde eu botei ele a última vez. Ai, caramba. Essa minha casa é um, sei lá, mano. Palavras me faltam para descrever isso aqui. Imagina quando vier a noite de lua cheia. Se é que não já tá chegando, né? Vamos ver o que eu deixei de bom aqui nessa. É. Só tragédia, pelo visto. Vamos olhar aqui dentro. Eu fiz uma casa bem parecida com isso aqui no Minecraft. Ferramenta vai me servir. Tem bastante coisa aqui ainda. O problema é que quando a gente sai mundo afora, a gente acaba meio que perdendo, né? Tem uma bússola já aqui dando bobeira. Ou seja, a gente nem precisa minerar por enquanto, né? Por enquanto que eu digo, porque a gente provavelmente vai acabar morrendo por aí mesmo. Uma buraqueira que só, hein? Entra ali, sai aqui. Lembro que eu tava tentando chegar no, na parte mais alta do mundo. Aí com a atualização parece que ficou mais ainda, tá ligado? Então eu teria que subir bem mais que isso aí. Bom, vamos fechar dando uma olhada lá no passarinho, né? Será que ele ainda tá aqui, mano? Porque se ele não tiver, provavelmente o nosso boi branco também não vai estar. Isso aí pode ser um problema. Tinha um cavalo aqui fora também, mas eu acho que não lembro se ele ainda é vivo, né? Acho que provavelmente já se foi. Sortudo! Tio papai! Aqui, ó, voltei. 3 anos depois, trouxe tua comida, filho. Toma matinho também, vai. Pode comer à vontade. O cavalo morreu para um leopardo. Provavelmente é o destino deles. Ele morre para que nós vivamos. Eu tenho que fazer uma homenagem para esse cavalo, isso sim. Se eu tô vivo aqui, é graças a ele. Ou eu morri. Ô, sortudo. O que você come, meu filho? Sendo que é. Trago semente, tu ignora. Esses filhos de hoje em dia são muito rebeldes, na moral. O pai que foi comprar cigarro. Ai, que merda. Ô, mas eu voltei, tá? Aí. Aqui, ó. Ainda trouxe presente, só que ele é mal agradecido. Então é isso, né? Fica aí, se a gente quiser fazer uma série reversa, já tá tudo no esquema aqui. É só a gente tentar não perder essa bússola que vai ser importante ter ela. Eu lembro que o lugar que eu achei o boi branco. É no meio do nada, mano. No meio do nada mesmo, tá ligado? É tipo uma floresta assim, sem marcação de nada. Eu não sei se eu vou conseguir chegar lá, mas a gente pode tentar. E agora é com vocês. Será o início de uma nova jornada de sobrevivência? Aproveita, compartilha, deixa o like. Até a próxima aí. Falou, valeu e fui!